Citroën C3. Esse aqui é o famoso testa de ferro. Para-brisão gigante. Esse carro aqui deu defeito no ventilador do ar-condicionado. Essa peça. Essa é a nova. Para tirar ela, tem que desmontar o painel inteirinho. Ainda não saiu fora não. Ela vai bem ali, ó. Olha lá ela lá, a bundinha dela. Pra tirar tem que arrancar o painel inteiro, ó. Já desmontou o console, caixa de direção. Caixa de direção não, coluna de direção. Ó, aí a coluninha de direção dele. Terminando de desmontar ainda. Deu trabalho, hein? Por que eles não põem ali mais fácil, né? Uma janela de acesso.